Você é forte, Sun. Preciso de mais tempo. Ainda não. Estou esperando. Preciso de mais tempo. Querem mais? Preciso de mais ódio para fazer isso. Seu filho.
Preciso de mais tempo. Estou esperando. As trevas nos aguardam. Estou com pouco ódio. Preciso de mais tempo. Ainda não. Não sucumbirão tão facilmente. Guardião, estou esperando. Nessa arena, você triunfou. Ainda não. Que bom ver você. Preciso voltar. O sangue...